Barbie, o jantar vai ficar pronto logo? Vai sim! Mamãe, tem alguma coisa pra comer? Ai, todo mundo com fome e eu não terminei nada! Ai, a porta emperrou de novo! Oi! Barbie, está tudo bem contigo? Ai! Tudo bem, estou cozinhando! Mamãe, que cheiro é esse? Não chora, Barbie. Vou encomendar uma nova agora. Ok. Ficamos no aguardo. Sim, esta é a cozinha dos sonhos. Olá, meu nome é Alika. Vou mostrar tudo para vocês agora. Aqui temos uma fritadeira. Aqui temos uma sanduicheira. Aqui a máquina de lavar louça. Um avental. Obrigada. Boa noite. Vou começar pela sopa. Agora os sanduíches. A batata frita. E agora a torta. Prontinho!
todos para a mesa. Que delícia! Obrigado, Barbie!